anda cá. Eu faço o meu trabalho muito como aquilo que eu me sinto. E eu sou muito instável, sobretudo na vida prática. Na fotografia, não. A fotografia obriga-me a uma certa disciplina, a um certo rigor. Eu quero ter seguranças. E essa segurança emocional eu só consigo através de um método muito preciso, que é a fotografia. A fotografia é como um anjo da guarda. Vamos lá para o meu equilíbrio. O meu interesse pela fotografia de autor aconteceu porque em Évora nós tínhamos um grupo de pessoas relacionadas com a arte. Évora tem essa magia de acontecer pouco na cidade e de ter muitos artistas. Não sei como é que é possível. É como um berço de criadores que depois não ficam lá. Em 1969, eu li O Erro Próprio, de António Maria Lisboa, com o prefácio do Mário Cesarini, e isso vai ter uma importância vital no meu trabalho e na minha vida. Em 1970, em janeiro, eu vejo como aí 10 vezes o Cão Andaluz, do Buñuel. Esse lado surreal e essa luta pela total liberdade de movimentos e de pensamentos tem uma base muito profunda no meu trabalho. Eu sempre gostei de partir para colar com objetos ou com ideias. Em 1975, entro na Escola de Fotografia da AIM. Tinha uns estúdios fabulosos, tinha materiais, tinha bons professores e era precisamente aquilo que eu procurava. Apesar de eu achar que era pouco criativa. Quando eu saí da escola, houve uma revolta contra as convenções, contra tudo o que tinha aprendido e queria me libertar disso. Isso aconteceu em 1978, depois de uma exposição que fizemos, onde organizámos algumas sessões para falar sobre fotografia. Dessas sessões nasceu um grupo, a Perspective, e a Perspective nasce dentro da Holanda como um contraponto contra a fotografia que estava estabelecida e contra esse tipo de fotógrafos, alguns muito criativos, que eu na altura não respeitei, mas que estavam ligados, por exemplo, a revistas de fotografia, ou a moda, ou aos jornais, quer dizer, que viviam da fotografia. A fotografia do autodomínio é um objeto de 3 dimensões. É sobre o retrato e sobre o olhar ou ser olhado. Qual é que são as diferenças entre um e outro? O que é verdadeiro e não verdadeiro? O que é apresentação e não apresentação? Eu acho que cada pessoa tem um olho de diabo e um olho suave. Eu tentei explorar isso.
Esta fotografia é muito importante no meu trabalho e está relacionada com um filme que eu vi, outra vez a ligação ao cinema, que se chama Light Years Away, tem a impressão do Alan Tenney, que é a história de um senhor que quer ir para o cosmos, partir para o cosmos. Estas fotografias estão relacionadas com o sentido de performance, têm a ver com a minha abertura perante o mundo, a nudez, e têm a ver com o ato fotográfico. Eu utilizei tinta prateada em cima do cartão preto e são exposições duplas. O ato de fotografar é posto em causa, assim como a minha liberdade. A diversidade do meu trabalho tem a ver com os meus múltiplos interesses, por fases, de vez em quando por questões económicas, por exemplo, como a fotografia de arquitetura. E sempre fui assim, muito irrequieto, solitário e muito ligado à aventura da imagem. Eu acho que é mais por aí que vem essa diversidade, conforme as experiências que eu tive na minha vida. Eu sou um fotógrafo que faz todo o processo de princípio ao fim. Nunca deixei que o meu trabalho fosse revelado para outros laboratórios ou para outras coisas. Os meus filmes ou as minhas provas são sempre provas de autor, mesmo agora na época digital. Mas eu sou um daqueles trabalhadores exagerados que gasta horas e horas na fotografia, de manhã à noite. Levanto-me muito cedo, desde miúdo, e não me paro até fisicamente o meu corpo dar o sinal que já não aguenta mais. Eu ouço falar do 25 de Abril numa autoestrada entre Haia e Amsterdão. Eu digo que não acredito, que no meu país não há revoluções. Chego a Amsterdão e a primeira coisa que eu faço, ou que penso, bom, eu vou voltar a Portugal e queria-me despedir dos meus amigos, sobretudo dos meus amigos holandeses. Vamos dançar essa noite. Encontro uma mulher e fiquei na Holanda. E recomeço a minha vida toda de novo, através de uma paixão muito grande e que vai ser a mãe dos meus filhos. Eu venho para Portugal e encontro uma paisagem lírica, encontro amigos de infância e, sobretudo, recebo um trabalho para fotografar poetas populares na região do Olandroal. Ando sozinho à procura dos poetas no meio do campo e isso põe-me em contacto com a natureza, com outras realidades e eu decidi ficar em Portugal. Foi quase como recomeçasse de princípio. Eu
Eu até há pouco tempo tinha vivido mais tempo na Holanda do que em Portugal e sonhava em holandês e de vez em quando em português. Ora, o que eu reparei quando voltei para Portugal foi que de vez em quando estava a fotografar uma realidade portuguesa com sintomas de outra cultura, misturando duas culturas. O Alentejo põe-me com uma necessidade que era fazer as pazes com o meu passado. E eu tento-me reencontrar fotografando e fotografando a vida do Alentejo. A minha fotografia mostra, a maior parte das vezes, coisas que não estão representadas. Mesmo na minha fotografia etnográfica e antropológica, eu não estou muito interessado em mostrar uma realidade nua e crua. Por outras palavras, eu não estou interessado na realidade do dia-a-dia banal. Fecha os olhos a isso. O meu trabalho mais importante tem a ver com o subconsciente, com o sonho e com ideias que estão presentes, mas que não se veem. Nas fotografias abstratas, isso ainda acontece com uma força maior. A percepção do invisível é a parte fundamental. Eu tento, algumas vezes, com os nus, que a vegetação seja como se fosse a circulação sanguínea do corpo. Eu gosto muito de fotografar a água, porque está sempre no movimento, e gosto de ver os reflexos, porque invertem a ordem natural das coisas e aparece outra realidade. Eu brinco muito com a profundidade de campo. Por exemplo, numa floresta assim, eu gosto muito de ver a terra à volta, não nítida, e ver copas de árvores com 20 metros assim, dentro da terra, ali todas nítidas. E de vez em quando, algumas folhas na água, pode-se ver, que criam uma estrutura que parece este fumo, que estão desfocadas, que quando aumenta a escala perdem a noção e, e a forma, e tornam-se noutros objetos. Eu comecei a fotografar digital há cerca de 5, 6 anos e acho que no ato de fotografar não mudou muito. É outro tipo de memória. Perdi o contacto com a terra, de uma certa maneira. Já não sou um colecionador de grãos de prata, sou um colecionador de números, que é uma coisa esquisita. Mas pronto, até aí tudo bem.
O ato de fotografar continua a ser o meu. A máquina é pura e simplesmente um utensílio. Eu sempre fui estudioso da fotografia e dos processos fotográficos. Como é que a imagem aparece e o que tens que fazer para tratar de uma imagem. E a coisa em si é muito simples. Quanto menos fizeres, melhor. Quanto mais natural a imagem aparecer, melhor. Eu acho que um fotógrafo, a bem dizer, tem que mexer o menos possível. Mas a fotografia em si é a luz. É a luz que é recebida e que é refletida. E aí é que está a chave, não é? No processo. E ponhas um bocadinho mais do carro? Ponha mais aqui na testa. Pois, só na testa. Só na testa. Em cima daqui não consigo ver bem, porque duas. Mas até preciso ver é se isto está lá ou não. Ou se foi o que fiz agora. A câmara escura no meu trabalho foi muito importante porque passei em cada 10 anos, 2 anos no escuro e aí arranjei ligações entre as imagens, as sequências e as continuidades como um ajuste de pensamento. No ano passado, eu adoeci por causa da câmara escura, por causa dos líquidos da câmara escura. Decidi passar para a câmara clara. E pôs-se o problema como passar a escuridão para a luz total e perder aquela magia da fotografia, de estar no escuro. A câmara clara, eu tentei a construir da mesma maneira como estava a câmara escura. Então, está toda branca e tentei dar a mesma ordem espacial que tinha na câmara escura. Apesar que no escuro era mais fácil, podia estar desarrumado e não reparava. E agora, com a luz, é diferente. Melhor. Estás a ver como é importante a margem? Ela agora, com o tempo, ela vai tomar... Para imprimir bem uma fotografia, de inventares uma história que, no fim de contas, te ajuda a compreender também o teu trabalho e a impressão. Porque é que uma pessoa imprime assim? Eu, quando estou a fotografar, mesmo no ato de fotografar, tento pensar numa história. Até mais ou menos 2002, a minha fotografia podia-se definir como um diário íntimo. A partir de 2002, a coisa muda. Tive uma pessoa da família, a minha filha, muito doente, e aí tive que parar, a bem dizer, quase 5 anos. Esse período põe-me a refletir sobre mim, sobre o meu trabalho, e recomeço quase no zero. Eu compro a minha primeira máquina digital. Fiz alguns retratos de família. Ora, esses retratos foram como uma cura, uma terapia para mim, para sair da situação que estava com a minha filha. Esses retratos que me vão pôr os pés na terra, pôr o olhar novamente alinhado, e a partir daí começo a trabalhar em projetos mais definidos, talvez a fotografar um pouco menos, mas os elementos que lá estão são os mesmos. Thank you.
os objetos em que eu uso os materiais da fotografia inseridos no próprio objeto põem em questão a própria fotografia e outras associações, como a relação do texto e a imagem, do som e a imagem, são respostas físicas sobre o ato de fotografar. O relógio, ou Erretheit, quer dizer o tempo próprio, tem a ver com a relação que eu tenho com o espaço do meu ateliê. Está relacionado com o espaço e o tempo, e eu a dançar no meio. A nova era da fotografia pós-fotográfica realmente existe. Basta a Kodak e a Polaroid terem desaparecido. Eu acho que a memória, a fotografia também tem muito a ver com a memória da sociedade em si. Foi-se. Essa cultura, que eu acho que um fotógrafo também trabalhava, desapareceu. E que talvez deixe de haver memória, apesar de fazerem muito mais fotografias, essa memória desapareceu. Os autorretratos são mais uma especulação a partir de mim. É um exercício sobre a existência. Agora tem uma particularidade diferente, que algumas vezes não apareço. Estou-me a abstrair da própria imagem. Eu fiz alguns trabalhos sobre o suicídio, fiz alguns objetos sobre a aparição da vida, e sobre rupturas, as minhas próprias rupturas com as pessoas que são mais próximas. Os meus autorretratos são como um tipo de terapia para solucionar problemas existenciais, e também a minha passagem com o tempo. Eu tenho 101 anos, estou a fotografar desde os 20. Claro que tive muitas fases e muitos interesses durante todo este período. O elo de ligação é a fotografia. Eu tenho um amigo que me está a ajudar a catalogar o meu trabalho e ele perguntou-me: José, com o arquivo que tu tens, porque é que tu precisas de fotografar mais? E há 3 semanas para cá, quando vou deitar, eu penso sempre isto: o que é que será do meu arquivo?